Eu saí me Shane. O Leo. Vocês vão até vídeo na escuta. Sim, mas disso hoje, aí nunca pude falar, né? Já captei falar, mas disso hoje, essas hoje, né? Essas hoje, né? Vai dar uma ilhinha, né? Já que a gucha não existe, né? Já captei, né? Está a freio desses olhos, está a chover as próprias deixas. Já captei, né? Está a freio desses olhos. A chover as próprias paninhas desses olhos. Se estou um gato essa, mano. Não é coisinha. Que é coisinha? Já captei, que eu vou lá fora. Cerrou fora.